2012, antes que o tempo acabe, tem sido essa temática que nós vamos desenvolver durante todo o mês de agosto. Falamos na semana passada sobre o retorno de Jesus como um fato escatológico, um fato relacionado aos últimos dias. E nós vimos que a volta de Jesus, ela tem que acontecer antes que se implante o juízo de Deus sobre a humanidade. Mas há um outro fator correlato a que o apóstolo São Paulo, ele se refere de maneira muito grandiosa e de maneira muito interessante quando ele escreveu para os Tessalonicenses. Eu creio que a carta primeira e a segunda carta aos Tessalonicenses são duas cartas na Bíblia, no Novo Testamento, que tem um conteúdo profético muito forte, um conteúdo escatológico, ou seja, uma análise das coisas que haveriam de acontecer, de maneira muito forte. Paulo e João foram extremamente usados por Deus para traçar os sinais dos dias finais. Essa série, ela produz uma certa expectativa nos nossos corações, mas eu quero pedir para vocês o seguinte: não se deixem vencer pela curiosidade. Ao final dela, nós vamos entender um pouco, à luz da Bíblia, sobre os fenômenos de 2012, sobre a possível destruição da Terra em dezembro de 2012, segundo as profecias do calendário maia. Mas nessa hora, cumpre-nos analisar, na segunda parte da série, vencendo o inimigo. Eu queria que você lesse esse tema comigo. Vamos juntos. Vencendo o inimigo. Mais uma vez. Vencendo o inimigo. E eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia na segunda carta de Paulo aos Tessalonicenses, no capítulo 2. E lá nós vamos encontrar algumas informações sobre o que precisa acontecer antes que Jesus volte e, consequentemente, antes que haja um juízo sobre a terra. Em 2 Tessalonicenses capítulo 2, nós temos as seguintes informações. Todos encontraram? 2 Tessalonicenses capítulo 2. 2 Tessalonicenses capítulo 2. Versículo 1 diz assim, muita atenção. Irmãos, quanto à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa reunião com Ele, rogamos a vocês que não se deixem o quê, queridos? Eu quero ouvir mais uma vez, que não se deixem o quê? Nem alarmar tão facilmente. Quer por profecia, quer por palavra, quer por carta, supostamente vinda de nós, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Não deixem que ninguém os engane de modo algum. Antes daquele dia... Ele está falando, que dia? Antes da vinda de Jesus. Antes daquele dia, o que é que vai acontecer? Virá a apostasia. E então será revelado o homem do pecado. O homem do pecado aqui nesse texto é um sinônimo. É mais um codinome para o anticristo. O homem do pecado. E vocês vão entender o que é que a Bíblia fala sobre um possível anticristo, sobre o anticristo, e ele fala que é o homem do pecado, antes que Jesus se revele, será revelado o homem do pecado. Se Jesus é o homem da santidade, o anticristo é o homem do pecado. Vamos lá. O filho da perdição. Este se opõe e se exalta acima de tudo o que se chama Deus ou é objeto de adoração, chegando até a assentar-se no santuário de Deus, proclamando que Ele mesmo é Deus. Sentará no santuário de Deus, proclamando que Ele mesmo é Deus. Não se lembram de que quando eu ainda estava com vocês, costumava lhes falar essas coisas? E agora vocês sabem o que está detendo
o que o está detendo, para que ele seja revelado de que maneira? No seu o que, queridos? O que é que a gente aprendeu até agora? Este homem da perdição está sendo detido pelo próprio Deus, para que em um certo momento no calendário da história ele seja revelado. E eu vou falar sobre ele, sobre alguns detalhes sobre esse homem da perdição, que foram construídos no decorrer da história, para que a gente entenda um pouco. Vamos lá. A verdade, versículo 7, todo mundo no versículo 7. A verdade é que o mistério da iniquidade já está em ação. Ou seja, ele está dizendo que o mistério e o ministério do iníquo, do perverso, de Satanás, já está em ação. Entretanto, ele diz o seguinte, já está em ação. Restando, leia comigo, restando apenas que seja afastado aquele que agora o detém. A Bíblia fala de algo que tem detido a manifestação completa do homem da perdição. E há uma indicação muito possível nesse texto de que é o próprio Deus que está impedindo essa manifestação. E eu creio assim, porque Deus é soberano sobre todas as coisas. Nós vamos entender isso hoje também. Então vamos lá. Então isso só acontecerá quando for afastado aquele que o detém, ou seja, aquele que detém a expressão máxima da ação do maligno possa ser, por um momento, retirado do seu controle, para que ele tenha a liberdade máxima. Em outras palavras, é como se o diabo fosse um cão pitbull extremamente selvagem, devorador, mas que tivesse um raio de ação preso pelas coleiras e pelas correntes do próprio Deus. Amém? Está claro isso? Mas haverá um momento em que ele será solto. É isso que o texto quer dizer. Vamos lá. A vinda, veja bem, versículo 8. Então será revelado o perverso, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro da sua boca e destruirá pela manifestação de sua vinda. A vinda desse perverso, muito importante isso, é segundo a ação de Satanás, com todo o poder, com sinais e com maravilhas enganadoras. Ou seja, ele vai vir com todo o poder, com sinais, com maravilhas, com curas, com libertações, com poder de domínio, com inteligência, com capacidades de mobilização internacional. Ele fará uso de todas, versículo 10, lê comigo mais uma vez. Ele fará uso de todas as formas de engano da injustiça para que os que estão perecendo, porquanto rejeitaram o amor à verdade que os poderia salvar. O texto está claro que a ação dele será voltada àqueles que rejeitaram a verdade. Por essa razão, Deus lhes envia um poder sedutor, a fim de que creiam na mentira e sejam condenados todos os que não creram na verdade, mas tiveram prazer na injustiça. Vamos ver algumas lições preliminares sobre o texto. Está aí com vocês. No nosso guia de hoje, nós vemos o seguinte. Como vimos na semana passada, vamos ler juntos? A volta de Cristo é um dos eventos relacionados ao fim dos tempos. Vamos lá juntos, gente? Do mesmo modo, a entronização do anticristo é parte integrante desse processo final. Será que 2012 será o ano desses acontecimentos? Ainda não estamos em condições de responder a essa pergunta, mas vamos analisar um pouco os princípios bíblicos que regem a nossa relação com o maligno e como Jesus nos capacita na luta contra os seus exércitos. Vamos lá. Primeiras coisas antes de passarmos aos princípios sobre esse retorno. Primeira coisa, eu quero dizer o seguinte. É importante ressaltarmos algumas realidades sobre Satanás e os seus anjos.
Quero deixar bem claro que o que vou passar para vocês é a visão bíblica sobre o mundo espiritual. Não é a visão maia, não é a visão das novas seitas cristãs, não é a visão, é a visão bíblica. E eu tenho um compromisso e me tremo diante desse compromisso, para que vocês entendam o que a profecia bíblica diz sobre isso. Então vejamos. Primeira coisa, quem é Satanás? Quem é Satanás? Satanás foi um ser criado por Deus. A Bíblia, no relato de Gênesis, fala que Deus, antes de criar o homem, criou os seres celestiais. E esses seres celestiais, ele criou também para a sua glória. Agora, Deus cria o homem, a humanidade, não apenas para a sua glória, mas para ser feita a sua imagem e a sua semelhança. Primeiro ponto. Os anjos não foram criados para ser a imagem e semelhança de Deus. Mas nós humanos fomos. Isso é um grande privilégio. Os anjos não foram criados para ser a imagem e semelhança de Deus. Mas foram criados para servi-lo e para assumir papéis na regência do poder de Deus. E tudo que Deus fez, diz o relato bíblico, era muito bom. Deus fez todas as coisas e disse o quê? Tudo que foi feito é muito bom. Portanto, Satanás, todos os anjos, foram feitos para um bom propósito de Deus. E eu quero que vocês comecem a completar isso e aí vocês vão entender. Primeiro ponto. Eles foram criados por Deus, e foram criados para a glória de Cristo. Olha que coisa maravilhosa. Deus os criou, mas os criou para a glória do seu Filho. Olha o que diz a palavra em Colossenses, volta dois livros. Você vai passar por 1 Tessalonicenses e vai chegar em Colossenses. Na carta de Paulo aos Colossenses, no capítulo 1, versículo 15, a Bíblia é muito clara sobre esse ato de criação com a intenção de promover a glória de Deus e a glória do Filho. Olha o que a palavra diz sobre Jesus. Colossenses 1, 15. Todos acharam? Vamos acompanhar. Ele, está falando de Jesus, ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito sobre toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e também aonde? Na terra. Aí ele vai falar agora que os anjos, escuta, para só um pouquinho, na hierarquia angelical, a Bíblia usa a palavra como tronos, soberanias, potestades, principados, são grupos angelicais que a Bíblia não é muito clara com relação à definição desses grupos. Portanto, nós não devemos especular. Mas a Bíblia fala na existência de grupos específicos, com missões específicas, assim como no reino humano há pessoas específicas e grupos específicos para missões específicas. Mas olha o que é que diz, versículo 16. Pois nele, em Cristo, foram criadas todas as coisas nos céus e na terra. As, o que, queridos? As visíveis, assim como as invisíveis. Assim como as invisíveis. Sejam tronos ou soberanias, poderes ou autoridades. E aí Paulo encerra categoricamente. Todas, vamos ler juntos. Todas as coisas foram criadas por ele e para ele. Ele é o quê? Antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo. Quem é o corpo? Que é a igreja. Louvado seja o nome do Senhor por isso. Primeiro ponto que a gente tem que entender nessa tarde é que todos os seres celestiais foram criados por Deus e para a glória de Cristo.
Segundo ponto. Satanás, especificamente, anjo criado por Deus, foi desqualificado como tal, foi precipitado como tal, em razão do seu orgulho. Ele foi desqualificado em razão do seu orgulho e desejo de se igualar ao Criador. Olha que coisa! Um ser criado volta-se para o ser criador e, tendo muito poder, porque Deus deu muito poder aos seus anjos, especialmente a Lúcifer, ele volta-se, ele engrandece o seu ser, ele incha com o poder que ele tinha, com as dádivas. Certamente Deus deu a ele capacidades sobrenaturais na regência da criação, na corregência da criação, no cumprimento dos propósitos divinos. E a Bíblia diz que este anjo, Lúcifer, anjo de luz, que alguns especulam que era o líder de toda a adoração ao Deus vivo, o líder sobre toda a oração, aquele por si só, por ser um ser livre, porque Deus criou o exército celestial livre para tomar decisões, porque o Deus da Bíblia não é um Deus manipulador, é um Deus ético, e deu aos seus anjos a capacidade de tomar decisões. E Satanás, um dos grandes na estrutura celestial, ele enche-se de orgulho e luta, passa a lutar contra Deus. Olha que coisa. E nós vimos aqui no livro de 2 Tessalonicenses que quando o anticristo vier, que é o representante poderoso do poder satânico na terra, ele haverá de assentar-se aonde? No santuário de Deus. E vai dizer que é Deus. Mas esse santuário que ele vai sentar é um santuário terrestre. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Mas antes disso, um dos anjos de Deus rebela-se contra Deus. E qual foi o pecado, queridos? Qual é o pecado? Qual é o pecado? Qual é o pecado? Orgulho. Deixa eu dizer uma coisa para você. Quer destruir a sua vida? Quer uma receita? Não precisa tomar estricnina, nem cicuta, nem desejar se matar com cargas de remédios. Você quer destruir a sua vida? Cultive a plantinha do orgulho. Você morreu. Queira ser melhor do que as pessoas. Quer destruir a sua vida? Tente usurpar a posição que Deus deu a outras pessoas. Você quer ser igual a Satanás? Quer dar para ele um presente de dia dos... Basta que você seja orgulhoso. É por isso que os provérbios de Salomão batem tanto nessa questão. Orgulho. Deus, a Bíblia diz, Deus, embora sendo excelso, atenta para o humilde, mas o soberbo ele conhece de longe. E diz mais, Deus exalta os humildes e abate os soberbos. A soberba, o orgulho, esse senso que muitas pessoas têm e que cultivam no coração, sabe, de nunca estarem errados, de sempre serem os donos da situação, sabe, de desejarem ocupar lugares que não são legitimamente seus, e para isso movem, olha, eu vou contemporaneizar essa passagem para você. Você que quer derrubar o seu chefe de maneira ilegítima para ter a gratificação dele, bem-vindo ao time de Lúcifer.
Em Isaías capítulo 14, a Bíblia relata um pouco sobre esse evento. No versículo 12 de Isaías 14, a Bíblia diz as seguintes palavras sobre Satanás. Vamos ler? Profeta Isaías, Velho Testamento. Diz assim a palavra do Senhor. Se você não abriu, apenas preste atenção. O texto está aí, ó, escuta, escuta. Ninguém vai sair daqui hoje com a desculpa de não ter ouvido a verdade sobre Satanás. Vocês são livres, tomem as suas decisões. Mas hoje, muitas coisas vão ser reveladas aqui. Amém? E estamos só começando. Deus nos ajude. Versículo 12. Como você caiu dos céus, ó estrela da manhã. Olha o nome do rapaz. Estrela da manhã. Filho da alvorada. Como foi atirado à terra você que derrubava as nações? Você que dizia no seu coração, subirei aos céus, erguerei o meu trono acima das estrelas de Deus, e eu me assentarei no monte da Assembleia, no ponto mais elevado do Monte Santo. Subirei mais alto que as mais altas nuvens e serei como o Altíssimo. Eu quero mostrar para vocês uma coisa agora. Que o que aconteceu no reino espiritual, Satanás quis que acontecesse no reino da criação física. E nós vamos entender isso agora, porque o terceiro ponto é que ele é o tentador e nos incita a pecar. Ele é o tentador e nos incita a pecar, incita a pecar. Agora eu quero deixar bem claro uma coisa. Mas não, embora não peque em nosso lugar. Embora não peque em nosso lugar. Ele nos incita a pecar, embora não peque em nosso lugar. Eu queria que você fosse lá em Gênesis, primeiro livro das Escrituras. Lá no capítulo 4, no capítulo 3, perdão, e vocês vão perceber que Satanás quis usar o mesmo argumento que ele foi destruído para destruir a humanidade. Sabe por quê? Escuta. Você sabe por que Satanás odeia a criação? E especialmente, sabe por que ele odeia a humanidade? Porque Deus fez a humanidade para ser a sua imagem e a sua semelhança. E os anjos não. Isso é muito importante na compreensão da angelologia, que é uma das áreas da teologia. Olha o que diz então a palavra do Senhor. Capítulo 3. Olha o que é que Satanás diz no versículo 1. Ele chega para a mulher e diz, ora. Olha o que é que diz, aliás, a palavra. A serpente era o mais astuto de todos os animais selvagens que o Senhor Deus tinha feito. E ela perguntou à mulher, foi isto mesmo que Deus disse? Não comam de nenhum do fruto das árvores do jardim. Não comam de nenhum dos frutos da árvore do jardim. Só uma pausa. Satanás é tão astuto que ele focaliza na proibição e faz com que a gente veja o que é tão mínimo diante do que Deus exige que não façamos, para que a gente esqueça a grande liberdade que nós temos no Senhor de fazer tantas outras coisas. A mulher, a princípio, sabiamente, disse assim. Respondeu a mulher à serpente. Não,
podemos comer do fruto das árvores do jardim. Mas Deus disse: não comam do fruto da árvore que está no meio do jardim, nem toque nele, do contrário, vocês morrerão. Deus estava falando de um tipo de morte que não era morte física automaticamente. É tanto que quando há o pecado, que ele sai do mundo espiritual e entra no mundo humano, os homens viveram e ainda vivem. Mas nós, por causa do pecado, já somos, por natureza, espiritualmente, o quê? Vivos ou mortos? Parabéns. Mortos. Eu quero dizer uma coisa para vocês, nessa hora. Diante desse quadro em que Satanás, ele atuou de maneira orgulhosa, mas ele usa também o mesmo critério que ele usou para ele mesmo. Olha o que é que ele diz. Olha a mentira. Olha a mentira. Disse a serpente à mulher, versículo 4. Certamente não morrerão. Disse a serpente à mulher, certamente não morrerão. Deus sabe, olha o que é que ele disse, que no dia em que dele comerem, e essa árvore, por favor, não especulem, não era uma macieira, nem uma parreira, nem uma morangueira. Disseram até que a ave do pecado era um coco, porque o caba toma e come, porque a Bíblia diz, toma e come. A mulher tomou e comeu, então só pode ser um coco. Mas, escutem, a questão que se põe aqui não é a árvore. A questão que se põe aqui é o que Deus quer da sua criação. Obedeça. Obedeça porque eu tenho o melhor para você. Era uma coisa tão insignificante. Imagine, gente. Vocês acham que a floresta amazônica é grande? É, não é? Imagine Deus olhar para vocês e dizer assim, meu filho, é o seguinte. Está aqui as árvores da floresta amazônica. Todas elas. Tem açaí, tem buriti, tem um bocado de is aqui, e de frutas e de tudo, tem tudo. Agora você tem o seguinte, tem um ali no meio, não toque não. Como prova do seu amor a mim, não toque naquela não. Aí Satanás vem e diz, é verdade que Deus disse que de nenhuma das árvores? E a mulher disse, não, a gente pode, só não pode comer de uma. Olha então o que é que ele diz. Deus sabe, versículo 5, que no dia em que dele comerem, seus olhos se abrirão, e vocês, como Deus, serão conhecedores do bem e do mal. Quem comeu? Foi Satanás ou foi a humanidade? Portanto, no estudo sobre o maligno, não passe para ele o que a ele não é devido. Quem traiu foi você. Quem desejou a mulher do próximo foi você. Quem mentiu foi você. Quem deu um murro na cara do cunhado foi você. E se houve alguma coisa dessa natureza nessa tarde de almoço do Dia dos Pais, foi uma mera coincidência a minha afirmação. Você. Certo? Do jeito que a Bíblia diz, dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, dai ao diabo o que é do diabo e dai a você o que é seu. O que é nosso? Nessa introdução, ele é o tentador, nos incita a pecar, embora não peque em nosso lugar. Quando o pecado entra no mundo, o que é que Deus vai fazer com aquilo? O salário do pecado é a? O salário do pecado é a?
O salário do pecado é a? Mas o dom gratuito de Deus é o quê? O dom gratuito de Deus é a salvação em Cristo Jesus. O próprio Deus assume a conta, assume a nota, assume o prejuízo e prepara, desde o início da criação, até 2000 e poucos anos atrás, um plano para que o próprio Filho de Deus, para quem foi feita toda a criação, para quem a criação foi dada como presente, para quem a criação foi dada como honra e glória, o próprio Filho, no conselho trinitário da Santíssima Trindade, decide, por livre e espontânea vontade, a submeter-se aos planos do Deus vivo e desce ao mundo para viver como homem e pagar na cruz aquilo que nós todos deveríamos pagar. Esse é o sentido do cristianismo. É uma conta impagável. É um pedágio impagável. É uma conta que você pode fazer o que quiser, meu amigo. Você pode plantar bananeira, acender vela. Você pode orar de manhã, de tarde e de noite. Você pode ler a Bíblia de ponta cabeça. Você pode tomar chás alucinógenos para buscar a divindade. Você pode fazer o que você quiser. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês. O problema do pecado humano, só um pode resolver. E ele resolveu quando foi à cruz morrer por mim e por você. Louvado seja o nome do Senhor. Esse é o conceito bíblico dessa relação de Deus com o maligno. Mas vamos à frente. Ele, portanto, Satanás, sabendo desse plano, ele tentou, quando Jesus veio ao mundo, impedir que Jesus cumprisse o seu plano. Primeira tentativa, Monte da Tentação. A Bíblia diz que depois que Jesus foi batizado, ele foi levado pelo diabo até um monte e ele começou a ser tentado depois de 40 dias de jejum. Ele começou a oferecer coisas e começou a dizer: se és o Filho de Deus, tu estás com tanta fome, por que tu não transformas essas pedras em pães e se farta? E Jesus disse: nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. E ele, não contentando-se, ele insistiu mais uma vez naquele processo. E por 3 vezes ele quis, e em um último momento da tentação, aliás, no segundo momento ele disse, levou Jesus para o alto do pináculo do templo e diz: olha, a palavra diz que pula daqui de cima, que o teu pai mandará os anjos dele para que tu não sofras dano algum. Aí Jesus disse: também está escrito, não tentarás ao Senhor teu Deus. Em um terceiro momento, ele leva Jesus para que ele observasse todos os reinos do mundo, a quem Deus deu o controle temporário. Quem é o príncipe desse século? Quem é o dono desse século? Quem é o dono que faz reinar, imperar a malignidade? Gente, a Bíblia diz que o mundo jaz no maligno. Sabe por que esse mundo não é destruído? E sabe por que o mal não é maior ainda? Por causa da misericórdia do Senhor, que se renova a cada manhã, e essa é a causa de não sermos consumidos. Então, Satanás, como proprietário desse reino terreno caído e iníquo, ele olha para Jesus e diz: olha, está vendo todos os reinos da terra? Eu darei todos a você. Basta que agora você se ajoelhe e me adore. E Jesus disse: está escrito, adorarás ao Senhor teu Deus, e só a Ele prestarás culto. Esse foi o primeiro momento. Agora, teve um segundo momento que ele não contentou-se e usou um amigo próximo. Quando Jesus estava falando sobre os momentos finais, ele chegou para Pedro e começou a contar aos apóstolos, disse: eu tenho que morrer, eu tenho que ir à cruz, é chegada a minha hora, para que se cumpra a escritura. Pedro olhou para ele carinhosamente, com aquele olhar de amigo, e disse: não, Senhor, nada disso vai acontecer a ti. Jesus olhou para ele e disse: afasta-te de mim, Satanás, porque tu me serves de pedra de tropeço.
Ele tentou impedir a vinda de Jesus. E finalmente, ele cega as pessoas quanto à verdade do Evangelho. Ele cega as pessoas quanto à verdade do Evangelho. Vamos repetir? Ele cega as pessoas quanto à verdade do Evangelho. E Paulo falou isso em 2 Coríntios. O príncipe desse século cegou o entendimento dos incrédulos para que não lhe seja revelada a verdade de Deus. Eu vou dizer uma coisa para vocês, respeitosamente. É possível que haja pessoas me ouvindo agora, ou nessas cadeiras, ou na televisão, para quem eu falo também com todo respeito, que está cego e não consegue entender as verdades do Evangelho. Cego. Porque o príncipe desse século cegou. Quais os princípios então do relacionamento de Jesus, da vinda de Jesus, mas antes que ela aconteça, da vinda do anticristo? Primeiro princípio: os demônios estão ativos no mundo de hoje. Eles estão ativos. Os demônios estão ativos. Leiam comigo aqui, acompanhem. Para alguns teólogos liberais, os demônios são apenas mitos. Para eles, a malignidade da humanidade é independente de qualquer dita ação diabólica. Agora, a Bíblia também fala que essa atividade satânica, não só dele, mas a Bíblia fala que, escuta, juntamente com ele, e por isso que um orgulhoso na praça é a garantia de um exército de orgulhosos. Cuidado se você anda com pessoas orgulhosas. Elas podem te fazer ser do mesmo jeito. E a Bíblia diz que um terço dos seres celestiais seguiram ao iníquo. A Bíblia diz aqui em Gálatas 4:8 que eles usam, leiam comigo, eles usam de quê? Eles usam de que, igreja? Engano, mentira, dúvida, tentação, medo, inveja e calúnia para obstruir o testemunho da igreja e para aprisionar os incrédulos. Só que ele faz isso de maneira muito sutil. Ele faz isso de maneira muito sutil, muito bonita. Você está casado, ele vai mostrar uma imagem muito bonita de alguém que seria o suprassumo dos seus desejos eróticos. Muito bonita. O engano satânico, ele é extremamente eficaz. Vamos à frente. Eles podem controlar a vida de pessoas que não são genuinamente cristãs. Controlar a vida de pessoas que não são genuinamente cristãs. Me entendam, por favor. A Bíblia fala que a presença diabólica na vida de uma pessoa pode ser de tal magnitude que ele pode vir a controlar aquela pessoa em um estágio de total escravidão. Jesus nos fala de um momento em quando ele foi para uma região, a região de Gadara, e lá havia um homem preso em correntes, porque ele era endemoniado, ele tinha que ficar preso, ele vivia pelos cemitérios, ele quebrava as correntes, ele vivia nu, ele vivia se furando com pedras. E Jesus, de maneira, sabe, automática, ele aproxima-se daquele homem, e os demônios que estavam nele disseram assim: o que temos nós contigo, filho de Deus? E naquela hora, de maneira instantânea, Jesus libertou aquele homem e pediu para ele voltar para casa e testemunhar do poder que ele tinha visto. Mas eu quero chamar a atenção para vocês. Isso acontece sim hoje também. Vocês me conhecem, sabem que eu não sou dado a exageros e tenho muito temor em falar sobre esses temas e muito respeito a Deus e às pessoas. Mas um certo dia, eu recebi um telefonema, ou melhor, um e-mail, e uma pessoa disse: por favor, eu preciso falar com você hoje, porque hoje eu vou me matar.
hoje eu vou me matar. E eu disse, isso faz uns 3 anos e meio, eu mandei um e-mail de volta, vá ao centro de convenções à tarde e tal. Naquela época a gente estava construindo a liderança, não havia um ministério específico para cuidar dessas coisas. E eu estava aqui, comecei a conversar com esse homem. E eu pedi para orar por ele. Irmãos, na hora que eu clamei pelo poder de Deus sobre aquele homem, de maneira muito simples e singela, aquele homem transformou-se em algo que eu nunca tinha visto na minha vida. De tanta agressividade, mudança de voz, ele pulava literalmente, feito um monstro, um bicho. E eu, de maneira muito submissa ao Senhor, disse: Satanás, deixe essa vida agora, em nome de Jesus. E ele foi liberto. Mas calma, calma. Vamos orar de novo para que você confesse a Jesus como Salvador. Quando coloquei a mão na cabeça dele, novamente, um outro ser manifestou-se nele. Irmãos, isso aconteceu 7 vezes. E foi uma luta de 3 horas e meia. Eu estava fisicamente exausto. Chamei alguns membros da igreja, alguns líderes que estavam aqui. Acho que o maestro Marcos, o Zé Marcelo. Fomos juntos para a mesma sala. E eu disse, isso é real. Porque já aconteceu várias vezes. Eu já tive outras experiências como essa em vários momentos. Gente, se você é materialista, se você é ateu, eu te respeito. Te respeito profundamente as tuas concepções. Saia daqui tranquilo, sabendo que você tem um amigo que te respeita. Mas eu vou dizer uma coisa. Essas experiências, Deus me mostrou logo cedo na minha conversão, em diversas oportunidades. Em sonhos, de pessoas que estavam totalmente dominadas por isso. Mas como que isso ocorre? Não se sabe exatamente, mas uma coisa é real. Um genuíno cristão, um homem ou uma mulher que tem o Espírito Santo de Deus, eles podem ser atormentados, mas nunca possuídos. A possessão é um estágio de entrega ao erro, um estágio de entrega à mentira. Muitas vezes decorrente de consagrações que são feitas a entidades. E quando eu terminei de interceder por aquele homem, eu conversei com ele e ele me disse, ele estava totalmente fora de si durante os acontecimentos. Depois ele acalmou-se e eu perguntei, me diga uma coisa. Você não sabe o que aconteceu, mas foram 7 manifestações que você teve aqui durante 3 horas e meia. E ele disse, eu fiz pacto com 7 espíritos. Eu quero, gente, deixar bem claro, talvez essa seja a primeira vez que eu falo sobre esses assuntos com tanta riqueza de detalhes em um culto de domingo. Eu sei que há visitantes, eu sei que há pessoas que não são parte da nossa comunidade, mas eu quero falar com muito temor a Deus e muito respeito a vocês, especialmente o que eu vou dizer agora. Por favor, me compreendam como um amigo que está expondo as Escrituras. Eles podem controlar a vida de pessoas que não são genuinamente cristãs. Escute, não há base bíblica alguma, para que acreditemos que eles sabem do futuro, mas sabem tudo sobre o nosso passado e o nosso presente, podendo fazer prognósticos quase perfeitos acerca do nosso futuro. Gente, o que é a matemática de prognóstico em um concurso de loteria? Há uma análise dos números que saíram nas últimas loterias. A partir daquilo, usando a matemática, eles projetam que números podem ter a maior probabilidade de sair. Daqui a pouco eu vou falar para vocês, mas vamos lá. Podendo fazer prognósticos quase perfeitos acerca do nosso futuro. Por isso, abram o coração agora e ouçam o que o Espírito Santo tem para dizer a vocês. Por isso, Deus abomina qualquer tipo de adivinhação. Quer seja por cartas, quer seja por búzios,
quer seja por horóscopos, quer seja através da consulta aos mortos. Há pessoas que dizem, onde está na Bíblia que Deus condena a mediunidade? Onde está na Bíblia que Deus condena a consulta a horóscopos? Deuteronômio, capítulo 18. Versículo 9. Nesse texto, antes do povo de Israel entrar na terra prometida, muita atenção. Deus chegou para Moisés e revelou isso aqui para ele, para que ele dissesse ao povo, antes de dominarem a terra prometida. Olha o que é que Deus diz. Versículo 9 do capítulo 18. Todos na mesma página? Sim ou não? Quando entrarem na terra que o Senhor, o seu Deus, lhes dá, não procurem imitar as coisas repugnantes que as nações de lá praticam. Não permitam que se ache alguém entre vocês que queime em sacrifício seu filho ou a sua filha, que pratique adivinhação, ou se dedique à magia, ou faça presságios, ou pratique feitiçaria, ou faça encantamentos. Encantamentos aqui são despachos, na linguagem nossa. Despachos. Que seja médium, ou que consulte os espíritos, ou consulte os mortos. Escutem, todas essas ações na vida de uma pessoa são portas que biblicamente indicam para portas que se abrem para controle diabólico. Você sabe quem foi a vovozinha que falou com todo... Gente, eu digo isso com todo respeito. E peço que vocês me cubram de intercessão nesse momento. Sabe? Satanás, ele é capaz de fazer coisas inimagináveis. Sabe o que foi que ele fez comigo? Quando eu terminei o meu curso de engenharia, foi uma época terrível na engenharia do Brasil, 1993. E eu fui fazer concursos. E eu tinha um alvo, Auditoria Federal. E comecei a estudar para o concurso de Auditor Fiscal da Receita Federal, que naquela época era Auditor Fiscal do Tesouro Nacional, a FTN. Gente, eu estava num nível tão alto. Tão alto. Eu cheguei a um nível tão alto de conhecimento que eu tinha confiança absoluta que eu iria passar e todos diziam que eu ia passar. Eu cheguei, e eu digo humildemente, a tirar dúvidas de professores de direito tributário na época, que davam cursinho. A prova de contabilidade de AFTN, das 40 questões de contabilidade de custos, análise de balanço, eu era engenheiro, nunca tinha estudado contabilidade, eu estudei à parte. Das 40, eu acertei 38. Foi a maior nota do Brasil em contabilidade. Mas calma. Ainda não deu o resultado para vocês. Nas vésperas do concurso, uma pessoa da minha família foi a um adivinhador, uma pessoa que praticava isso, e ela chegou feliz lá em casa, dizendo, Sérgio, tenho uma notícia ótima para você. Eu tive uma certa pessoa e ela disse para mim, olha, fulano de tal, sabia meu nome, porque o diabo sabe o passado e o presente. Fulano de tal vai passar no concurso que ele está estudando. Pode dizer para ele. Isso foi em 1994. Vocês não têm ideia da alegria que eu tive naquele momento. Eu disse, vou passar. Fui fazer a prova. 38 questões de contabilidade. Direito tributário, uma questão errada. Só que aconteceu um fato inusitado. De todas as disciplinas daquele concurso, uma delas era que eu dominava porque tinha estudado a vida toda, estatística. No curso de engenharia a gente estuda muito estatística. Uma prova de 10 questões, eu precisava acertar duas para fazer o ponto de corte. Resultado,
eu acertei uma questão. A minha nota final no concurso, a nota final dos quase 100 mil candidatos, eu fiquei em décimo lugar em nota global no Brasil e fui reprovado na disciplina que eu tinha maior domínio. E eu não entendi aquilo, mas hoje eu entendo. Depois, entreguei a minha vida ao Senhor, fiz concurso para auditor fiscal do trabalho, o primeiro depois de décadas que aconteceu, e fui primeiro lugar na Paraíba e oitavo lugar no Brasil, já com a vida dada ao Senhor. E hoje eu digo: Senhor, obrigado. Obrigado por ter quebrado os prognósticos do inferno ao meu respeito. Porque há coisas que aparentam-se como bênçãos em nossa vida, mas no fundo são prisões, maldições e atraso. Sabe quem é que vai falar no nome da sua avó querida e que vai imitar a voz dela? E hoje um casal da igreja que perdeu um filho há três meses, me procurou no final do culto e disse que a palavra bateu. Eles são da igreja, ligaram para ela essa semana sabendo da dor e disseram: sabe o quê? O seu filho incorporou em fulano de tal e disse que está sofrendo muito porque vocês estão chorando por ele. Quando a Bíblia diz: ao homem é dado morrer uma única vez, e depois disso o juízo. Que o mundo dos mortos nós não temos acesso, só o Senhor. Portanto, lhe digo, você que está envolvido com alguma prática nesse sentido, arrependa-se. Arrependa-se. Porque quem fala por vovó, quem um dia falou como sendo meu avô, e quem falou como sendo filho dessa mulher, digo com todo temor a Deus e respeito aos irmãos, foi o próprio Satanás. Dá um risinho aí para ver se a gente melhora a atmosfera. Conta uma piada. Pior que nem piada eu trouxe para hoje. Letra B. Agora vem o contraponto. Jesus deu poder à igreja para lidar com os demônios. Jesus disse em Marcos capítulo 16, e aí a gente vai precisar dar uma carreira aqui. Marcos capítulo 16. Olha o que a palavra do Senhor nos diz em Marcos capítulo 16, versículo 17, quando Jesus se despede dos apóstolos, prometendo a sua volta, o que é que ele diz para nós? Marcos 16, versículo 17, todo mundo encontrou? Juntos. Estes sinais acompanharão os que creem, em meu nome expulsarão demônios, falarão em novas línguas, pegarão em serpentes, se beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal. Imporão as mãos sobre os doentes e eles ficarão curados. Aplauda o Senhor por isso. Esses sinais acompanharão o que crei. Em meu nome expulsarão demônios. Escuta, a tradição da igreja criou algo que tem tirado o poder da igreja. A ideia, por exemplo, de padres exorcistas e de pastores exorcistas. Como no filme, por exemplo, O Exorcista. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Quem tem o Espírito Santo? Quem tem aqui o Espírito Santo? Quem acredita no poder do Espírito Santo? Quem acredita em Deus aqui? E que Jesus é o seu Filho unigênito que morreu na cruz por nós? Quem acredita nisso? Todos nós temos autoridade espiritual de Deus para impor as mãos, expulsar demônios, curar pessoas em nome de Jesus, porque estes sinais acompanharão os que creem. Acompanharão os que creem. Uma vez uma irmã ligou para mim, um irmão, não foi irmã,
Era 1 hora da manhã, eu morto de cansado. Estou, não sabe o que é que está acontecendo. Diga, irmã. Menina que trabalha aqui em casa está endemoniada. O que é que eu faço? O senhor pode vir aqui? Eu disse, eu mesmo não. Você tem o Espírito Santo? Tem. Você acredita no poder do Espírito Santo? Acredito. Você acredita que Jesus Cristo é o Filho de Deus? Acredito. Você está em consagração da sua vida diante de Deus? Estou. Bota a mão e manda sair e pegar descendo. Amém, irmã? Gente, eu estou querendo ser o menos tenso no tratamento disso. Mas a Bíblia diz que antes que o mundo venha colapsar, se é que existe esse termo, entrar em colapso, o Senhor voltará. Mas antes dele voltar, voltará o iníquo. E é sobre essa volta que eu quero falar agora. Letra C. A expressão do poder maligno será máxima com a vinda do anticristo. A expressão do poder maligno será máxima com a vinda do anticristo. É o que Paulo diz. Ele virá com todo o poder e sedução e engano. Agora, gente, escuta. O que é que eu quero dizer com máxima? Sabe o que é que eu quero dizer com máxima? Sabem? Querem saber? Máxima. O que é que Paulo diz? Até que o que o está detendo seja o quê? Afastado. Quem é que detém a completude máxima desse poder? O Senhor. A interpretação dessa passagem aqui. Quando Deus impedir ou deixar de impedir, aquele cachorro será solto. Solto. Totalmente solto. Não será hoje o dia que nós vamos tratar se a igreja estará ou não na face da terra durante a maior de todas as tribulações que a humanidade já viveu. No decorrer da história, muitos disseram que Nero era o anticristo. Diocleciano. Na época da Reforma Protestante, os reformados foram tão perseguidos por algumas frentes do catolicismo na época, que na Confissão de Westminster, se você abrir essa confissão, quando você lê sobre os sinais dos tempos, chegaram a ilação de que o Papa seria o anticristo. E eu quero falar sobre isso. Isso é mentira. Depois, Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, Hitler é o anticristo. Se dizia cristão, destruiu o povo de Deus. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês, gente. É bem possível que Nero, Diocleciano, Slobodan Milosevic, Hitler, Osama, talvez um desses presidentes americanos, possam ser aquilo que Paulo diz, o mistério da iniquidade já está em ação, mas ainda não é. Sabe por quê? Porque o domínio deste homem da iniquidade será mundial. É o que diz a Bíblia. Ele exigirá a adoração de todos. E a Bíblia diz que ele assentar-se-á no santuário de Deus e proclamar-se-á Deus. Mas que santuário é esse se está se tratando de um homem da iniquidade? É algum lugar físico na terra. Qual foi o único lugar físico na terra em que Deus usou como simbologia da sua presença? O templo de Israel. O templo de Israel foi construído e destruído 3 vezes. Primeiro por Salomão, destruído pelos babilônios. Depois por Zorobabel, também destruído em invasões. E finalmente, o templo construído por Herodes, que é o templo que Jesus viu, é o templo de onde ele expulsou os cambistas.
e que foi destruído no ano 70 por Nero, historicamente falando. Esse homem, que será o mistério da iniquidade, ele será um grande pacificador mundial em primeiro momento. Porque se ele vai se assentar no que hoje são as ruínas do templo de Israel, onde está construída a mesquita de Omar, é muita pólvora, meu amigo. Como reconstruir o templo de Israel, onde hoje é a mesquita de Omar? Esse cara vai ser, e aqui, gente, é uma análise bem pessoal, o maior diplomata que toda a humanidade já assistiu. E eu quero encerrar dizendo uma coisa. A Bíblia diz que durarão 7 anos. Durará 7 anos essa tribulação. Alguns dizem que isso não é uma conta literal, mas epocal. Os 7 anos, eles seriam divididos em 2 momentos. O primeiro momento seria o momento de ganhar a confiança da humanidade e de enganar os incautos. Na metade desses 7 anos, seria a expressão de quem ele verdadeiramente é. E ele exigirá a adoração de todos os povos. E eu creio que nessa hora o povo judeu, que aprendeu demais sobre idolatria e foi curado da idolatria na Babilônia, entenderá que aquele que construiu o templo para eles, que muito possivelmente eles acharão ser o Cristo, de fato será o anticristo. Essas fases sobre as quais eu estou falando, nós vamos discutir com maiores detalhes na última semana do mês de agosto, amém? Mas eu quero que a banda suba, porque eu tenho uma notícia boa para nós. Chega de notícia ruim. É isso? É isso? Calma. Letra D. Jesus voltará de maneira triunfal e destruirá o anticristo. Se eu dissesse o Flamengo vai vencer o Vasco, eu acho que teria sido muito mais enfático. Você não está entendendo. Eu estou falando, gente, do calendário de Deus nas Escrituras. Satanás será revelado na figura do homem do pecado, em total capacidade de engano, e ao final desse período será o retorno de Jesus Cristo, que a Bíblia diz em Tessalonicenses, quando lemos, que o destruirá com o sopro da sua boca. Nesse evento dramático, o inimigo será preso por 1000 anos, segundo Apocalipse 20, versículo 2. Não podemos estar alheios a essa realidade, pois muitos seguirão seus ensinos mentirosos e negarão o Filho de Deus. Em tudo isso, não precisamos ter medo, pois o nosso Deus reina e o seu poder é incomparável. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos aplaudir ao Senhor da história na concretização desses capítulos dramáticos.